Eu não sei rezar, só sei repetir. Eu quero é te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Eita, que linda! Ana Liz cantou pra você. Pronto, vamos lá. Diz. Diz, eu também sou forte. Você é forte, meu amor. Você é a criança mais forte que eu já conheci em toda a minha vida. Você é um guerreiro, um enviado de Deus para fazer mamãe a mamãe mais feliz desse mundo, sabia? Por isso que eu te amo tanto. Cadê meu beijo? Diz te amo, mãe Ná. Fala, te amo.